paz do Senhor a todos, boa noite. Estamos iniciando mais um Momento de Fé. Hoje, no dia 1 de novembro, quinta-feira, o Projeto A Marca da Promessa inicia a leitura no livro de Mateus, capítulo 22, versos de 15 a 22. Referência 21, a palavra diz: Dai, pois, a César o que é de César, e a Deus o que é de Deus. Amém e graças a Deus. Dois reinos. Este é o tema da meditação deste primeiro dia do mês, nesta noite. Há algum tempo li uma notícia de jornal que muitos jovens não veem a política como nos velhos tempos e consideram as eleições um ato sem utilidade, irracional. Pergunto-me, na consequência, se nós, como seguidores de Jesus, também não pensamos assim a respeito da nossa responsabilidade como cidadãos. As observações de Jesus no Evangelho de Mateus, capítulo 22, ajudaram seus seguidores a pensar claramente sobre as suas obrigações civis no mundo. Os judeus tinham a obrigação de pagar impostos para o governo romano. Eles odiavam aquela cobrança porque o dinheiro era levado diretamente ao cofre de César. E a parte dele era dado ao templo pagãos e contribuía com o estilo de vida decadente da aristocracia romana. Talvez eles questionassem se tinha realmente alguma responsabilidade em relação a César. Entretanto, Jesus lhes lembrou de que eles tinham dupla cidadania. Viviam num mundo com dois reinos: o reino de César, autoridade humana, e o reino de Deus, autoridade espiritual. Eles tinham responsabilidade com ambos. Na sua maior responsabilidade era com Deus e o seu reino. Atos 5, versos 28 e 29. Como seguidores de Cristo, recebemos a orientação de cooperar com os nossos governantes, mas somos definitivamente chamados para obedecer e nos comprometer com Deus. E eu trago uma pergunta-chave para você meditar essa noite. Você exerce suas duas cidadanias com responsabilidades? Antes de encerrar, gostaria de orar pela sua vida e para todos que seguem a obra de Deus. Senhor, meu Deus, meu Pai, obrigado, Senhor, por esta rica palavra, neste primeiro dia, um mês tão importante para a vida de muitos. Porque sabemos que um ano não está perdido. Estamos lutando, estamos batalhando para receber o melhor de Deus ainda este ano. Sabemos que o que é de César tem que ser dado a César, e o que é de Deus tem que ser dado a Deus. Mas o nosso maior reino está nos céus. O nosso maior governador é Deus. Diante a este pedido incansável, para que portas sejam abertas, para que vidas sejam restauradas, para que as finanças sejam restabelecidas, meu Pai, peço oração por aqueles que estão no leito da morte, nas salas das oncologias, as crianças na pediatria chorando, pedindo socorro. Eu creio que o Senhor Jesus irá restaurar cada vida, cada choro. Oro também para aqueles que cometeram o pecado, atos ilícitos, que estão presos, ouvindo essa mensagem agora. Que eles sejam transformados e que sejam pescadores de almas. Na presença do seu Filho Jesus, oramos também para que essa pessoa aí que esteja ouvindo esta mensagem agora seja tocada para que nos ajude financeiramente a contribuir para manter essa obra viva. Na presença de Jesus, eu agradeço a oportunidade de, por mais um dia, por mais um mês, por uma busca implacável pela justiça divina. Amém e graças a Deus. E eu encerro este momento de fé com a seguinte mensagem: o governo tem autoridade, mas a suprema autoridade pertence a Deus. Aleluia, amém e graças a Deus.